saí de escola e fui na escola para fazer a matrícula com a minha mãe. E quando a gente chegou na escola, eu vi um mocinho passando. Eu falei, nossa, que mocinho bonitinho. E aí logo eu já despertei interesse por ele. E no primeiro dia de aula eu entrei na sala, eu vi ele. Eu falei, olha, é o mocinho que eu encontrei no dia da matrícula. The night we met, I knew I needed you so. And if we had the chance, I'd never let you go. So won't you say you love me? I'll make you so proud of me. We'll make them turn their heads every place we go. So won't you please? E aí a gente ficou muito amigo, a gente saía junto, né? Era tudo junto, só que como amigos. E aí acho que o sentimento foi crescendo, né? E a gente foi se apaixonando e nós começamos a namorar no terceiro ano do ensino médio. Be my baby. My one and only baby. Be my baby. Be my baby now. Somos muito parceiros. Hoje a gente passa 24 horas do nosso dia juntos. Porque a gente trabalha juntos, a gente, né, vive juntos. E uma relação muito boa, de muita amizade, amor, cumplicidade. 12 anos já é um tantinho bom, né? Uma estradinha boa já. E agora a gente tá realizando o nosso sonho de casar na igreja, tudo bonitinho, certinho. E selar o nosso amor perante a Deus. Tá chegando. Vou deixar assim. Acelerando um pouquinho o coração. The night we met, I knew I needed you so. Exige renúncia. É a arte de saber morrer para o seu egoísmo, para fazer o outro feliz. Porque o Vitor não vai precisar pensar no bem-estar dele, porque a Catiúcia vai estar preocupada com isso, não é? E a Catiúcia, por sua vez, não vai precisar pensar nela mesma, porque o Vitor vai estar cuidando disso. E quando os dois cuidam um do outro e tentam fazer um ao outro feliz, os dois são feliz. Não consigo imaginar minha vida sem ele. Ainda mais agora que a gente trabalha junto e vive junto. É, um já faz parte do outro. Não, minha vida não tem mais sentido sem ele. Ninguém separe o que Deus uniu.